peu plus sucré, un peu plus salé. Non, moi je préfère plutôt quand c'est pimenté. Un peu plus grand, un peu plus court. Non, moi je préfère plutôt y aller à pied. Está na cidade de La Rochelle. É, então aí, ó, estamos aí, né? Chegamos agora. Então, vamos conhecer a cidade. Cidade pequena, né? Mas tem muita história lá. Como vocês verem, né? Ao meu redor, né? Hoje eu estou aqui realizando mais um sonho, né? Uma cidade que eu queria conhecer. La Rochelle. Agora a gente vai fazer uns videozinhos pra ir no forte aí, pessoal, aí, tá bom? E aí eu vou explicando pra vocês direitinho a história, os lugares que a gente tá e tudo mais, né? Até mais. Desde La Rochelle. Tá? Não esquece de dar um like pra fortalecer o canal e vamos lá, brasileiros pelo mundo. Tá na pracinha com o portão. E aí, pessoal, vamos olhar a cidade. Que cidade linda, pessoal. Então essa aí é a pracinha aí, ó. Vem aí com teu filho de tarde. É, tem andar ali de carrossel. Aí tem os brinquedos aí, ó. Mas é os brinquedos, né, velho? Pena que não era mais o meu tempo, mas. Mas é isso aí, né? Vamos andar pelos brinquedinhos aí. Passar aí. Meus filhos já estão, né? No povo é pra cima. É isso aí, ó. Tá. Só larga o filho aí. E vem fazendo, vem caminhando. Né? Aí o meus aí. Né? Ah, e outra. Eu fui numa padaria aqui francesa, né? Então é muita fila, né? Sabe que os caras inventaram uma máquina de pegar pão. Você vai ali na máquina ali, pega um baguete, bota uma moedinha ali, pega um baguete e pega teu pão ali, novinho, quentinho, né? Mesma coisa serve para outros alimentos. Então é isso aí, tá? Espero que você tenha gostado aí da pracinha, né? Simples, né? Mas é isso aí, né? Querendo aí, dinheiro sendo investido aí, né? Aí, tamo subindo! Oi, Luana! Lucas! Por cima aí, vocês verem! E cadê eles? Que medo! Aí, pra vocês verem, bah, tá chovendo, não dá pra me filmar direito. Acho que deu. Daqui de cima dá pra ver onde é que a gente vai, né? Mas é isso aí. Aí, dá de cima aí. Ah, que frio! Pra vocês verem lá, né? Bah, que legal mesmo. É. Tá bom? Um abraço. Ah, tudo de bom. Fique com a minha filhinha linda aí. A Luana. E meu gurizão aí, Lucas. Isso. Minha esposa, Liz. Tá? Então tá, um abraço, um beijo pra vocês aí. E é isso que eu vou ensinar para meus filhos, então. O dia que eles fizerem 12 anos, eu vou falar para eles qual é o segredo da vida. A vaca não dá leite, tu tem que ir lá e tirar. Tá bom, gente? Então tá. Et je tremble, et j'ai froid,
Mon père m'a dit un jour, ma fille, tu vas pas rester là sans fin. T'es bonne à rien, ça c'est de famille, faudrait voir à gagner ton pain. Ok, bacanão da leite. Bacanão da leite. Tem que tirar. Essa é uma historinha, né, que serve de lição, né, pra mostrar que hoje em dia, né, os filhos aí, né, tem tudo na mão, né, e eles acham que é a vaca da leite, mas a princípio tu tem que te acordar às 4 horas da manhã e ir lá no curral amarrar a vaca, amarrar as pernas da vaca, amarrar o rabo, porque senão ela vai te encher de bosta, e ir lá, ó, psh, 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 tirar o leite da vaca, cuidar da vaca, né? Comprometimento, né? Muita força de vontade para as coisas acontecerem na vida. E é isso que eu vou ensinar para meus filhos. Então, o dia que eles fizerem 12 anos, eu vou falar para eles qual é o segredo da vida. A vaca não dá leite, tem que ir lá e tirar. Tá bom, gente? Então tá. Espero aí que você esteja tudo bem aí, né? Então é isso. Tá?